o filme. Aqui descarregando o cimento de cola, isso é do piso, cimento de cola comum, até queimou o filme, hein? Baiano. Um reforço aqui, vamos usar essa vigota, concretar ela lá atravessada e duas de pé. Vamos fazer aí um reforço. A placa tá bom. Tá aí o concreto. Ferro, olha lá. Vamos colocar os ferros aqui. Não, pode deixar aqui, deixa aqui. Um de cada vez. Apavorar demais. Esse gancho aqui, quando vai encaixar ali, vem aqui. Encaixa lá, né? Só para me fazer uma demonstração aqui, que até ir lá e voltar com o almoço, aí o meu mais já tampou tudo isso aqui. Aí vai dois lá, aqui. E esses dois vai para cá, ó. Dois para lá, um dá lá e dois aqui. Aqui, ó. E dando aí. Pronto, tá bom. É só pra mim fazer essa filmagem aqui. E aí nós vamos colocar a vigota, tá lá no chão, encaixada de frente, certo? E concretada. Por trás dela, concretadinha. Vamos olhar aqui, jogar uma água, né? Pra poder concretar. Tá ali o concreto prontinho, né? E amarrada. É isso aí. Então aí já está. E aqui do lado... aqui na coluna, vamos encostar essa aqui de frente, né? De frente aí, com o ferro e ligar lá em cima no nosso vigamento. Concreto forte aí, vocês podem ver a cor, a cor dele bem forte, restrito. É, ó. O dele está tudo assim fraquinho, né? Ó, não tá lá muita coisa. Aí vai mandar um alô pra Bahia aí. Manda um alô lá pra Bahia, lá Bahia. No Chique Chique na Bahia. Não, no Chique Bahia. Tá mandado. Então, Bahia, tá vendo? É, profissional. Vou chegar com o dinheiro lá na Bahia. Quase lá, falta pouco. Como que eu vou tomar?
Manda um alô aí, né? Demora que mais, Sara. Alô aí, fica com Deus. Obrigado aí. Até daqui a pouco. Porque ela vai olhando, né? Então, ela vai. Então ela se vê lá. Aí essa aqui é a patroa, hein? Esse é a patroa, hein? Esse aqui não, esse não é. Esse aqui é o baiano. Aquele ali é o meu mar. E esse aqui é o velhinho. É velhão ou velhinho? É os dois. Velhão, velhinho, velhaço. Olha lá. Já está lá a viga colocada e concretada com os ferros. Nunca mais cai. É isso mesmo. É certeza. Mas, viu, né? Mas eu chamei o senhor porque eu tinha que ter certeza que tinha um monte de vizinho querendo fazer o serviço. Mas é por isso que eu paro, mostro, chamo, mostro o que está sendo feito, porque depois que não é cobrir, aí é só não ter como ver mais. Eu vou chamar o vizinho que faz, mas ele é meio leigo. Nós quebramos. Nós quebramos. Agora eu quero, ver o cara quebrar o que nós fizemos. Eu tenho medo. É, então. Olha lá, tudo no super reforço. Aqui embaixo também, vou filmar aqui embaixo aqui direitinho aqui, ó. Porque não foi só em cima que temos a coluna também, aqui, ó. Aqui a coluna. Não, eles querem a comida. Tem a comida e o resto. Almoço, não é? O mestre Neomar aí e o auxiliar aí, Jorge, já resolveram aqui, ó. Olha lá. Tá. O cara no chão lá. Subindo. Agora sim, pode até construir em cima que já segura. Pode fazer. Agora tá firme. Agora faz mais um andar em cima aí, tranquilo. Vamos almoçar. Obrigado, hein? São 1h35, 1h35. Vai chover, né? Mas até chover a gente já fez o que era pra ser feito. Reforçamos. Rimo! Bebe a rima! 4 horas da tarde! É, tá aqui um buraco? 4 horas! 12 de março! Está fazendo acabamento lá na nossa coluna e na nossa viga. São 4 e pouco, dia 12 de março.
horas? 4:30, mais ou menos. Tira ela dali. Vamos começar aqui, rapaziada. E seu filho não quer trabalhar. Quer mais? Vamos aí, ó. Vamos começar aqui a filmagem aqui, rapaziada. Estamos aqui, ó, na casa da dona Adelina. Terminando o piso. Ah, mas tava faltando, né, pô? O seu Marco veio aqui fazer uma visita pra nós aqui. Como é que você tá com essa nova patroa? Muito bem, eu tô aqui, ela nem ligou pra mim reclamando. Seu Marco veio aqui. Boa, a nova. Boa, é boa. Eu, não, a nova. Mas é boa. Seu Marco, seu Marco ficou com saudade da antiga patroa. Vem ver a antiga patroa. Nós estamos aqui filmando a antiga patroa, mas o serviço está continuando aqui na casa dela. Dona Adelina, todo mundo aqui, ó. O piso quase terminado, todo mundo feliz. Você vai conhecer o pai do Jorge. Pai do Jorge. Aquele é outro filho que eu tenho lá na cara dele. É mesmo, é seu filho? Uma cara de inacabado. Aqui nós colocamos o rodapé aqui, rapaziada. Rodapé já acabado. Falta só dar o acabamento por cima. Meu Deus do céu, mas essa criatura é gente boa, viu? Mas ele já no lugar. Entendeu, outra pessoa? Entendeu, rapaziada? Estamos mostrando aqui o piso. Eu vou lá mostrar pro meu mar. Seu Antônio da Churrasqueira lá. Estamos mostrando o piso aqui já todo pronto. Vamos filmar com o seu Antônio aqui trabalhando também, fazendo o serviço dele. Seu Antônio aqui mostrando o serviço dele pro mundo inteiro. Que aqui o mundo inteiro. Pode mandar um alô pro mundo inteiro aí, seu Antônio. Que aqui vai estar O mundo inteiro vai acompanhar seu serviço aí. É. Ó, o serviço do seu Antônio. Bem perfeito, acabadinho. Pronto. O piso tá aqui, né? Já colocado. Estamos colocando aqui o rodapé, como vocês viram, né, rapaziada? E tamo lá, a obra não pode parar, né? Tamo lá. Se a obra parar, já era. É. Tamo aqui, tudo certo, né? E a dona tem o que pra falar? Tá tudo? Eu estou em outra obra na casa da dona.